Ok, já estamos no Porto. Já estou aqui no CPF, no Centro Português de Fotografia. E agora vamos entrar para ver a exposição, ok? Paulo Carvalho e sou promotor desta exposição Retratos Sem Medo. É uma exposição que visa apoiar duas instituições, a APAV, a Associação Portuguesa de Apoio à Vítima, e a da Light Space. Light Space é uma escola fotográfica de apoio às vítimas de violência doméstica ou de tráfico humano na Índia. Para esta exposição acontecer, tive que contar com a colaboração de alguns amigos que resolveram ou gentilmente acederam as suas obras para posterior venda. O dinheiro que se resultar dessa venda será então distribuído pelas duas instituições que referi anteriormente. Assim sendo, não poderia deixar de agradecer a estes meus colegas artistas que cederam estas obras, mas também ao Porto Photofest, nomeadamente à Ana Gann, a sua diretora, pelo apoio e suporte que deu a esta exposição, e também ao CPF, ao Centro Português de Fotografia, e ao seu staff, nomeadamente ao Dr. Bernardo Castro, que gentilmente nos cederam um espaço para fazermos esta exposição. A todos muito obrigado. Espero que quem já visitou que tenha gostado, quem não visitou que visite, que vale a pena, e ajude-nos a ajudar também. Obrigado.